Já foi assaltado? Claro que não. Quem que vai ser louco dessa tão super chantão? Já foi assaltado? Claro que não. Quem que vai ser louco dessa tão super chantão? Já foi assaltado? Claro que não. Quem que vai ser louco dessa tão super chantão? Já foi assaltado? Claro que não. Quem que vai ser louco dessa tão super chantão? Porque você fala de você mesmo em terceira pessoa, que é Xandão. Meu Deus, Xandão, a gente vai morrer. Falei, relaxa que no fim da escuridão tem Xandão. Se capotar, só segura no braço do Xandão que ninguém morre.